Não, isso aqui eu vou até gravar, galera. A pessoa me mandou uma mensagem que perguntou se pode me ligar 4h40 da manhã. Depois de um ano, tá ligado? Um ano sumida. Pra ela me ligar, vai, liga. Liga então, liga aí. Já ligou. Oi. E aí, bebê? Tá fazendo o que, João? Ah, eu tô em casa, né? 4h40 da manhã, você acha que eu vou estar fazendo o quê? O quê? Que voz é essa, garota? Vem me buscar. Ah, como assim te buscar? Você tá fazendo o quê? Ah, não tô fazendo nada. Você quer vir pra cá? Quero te fazer companhia. Pô, depois de um ano assim, do nada você aparece. Ué, tem saudade, não pode? Ai, Você ai. tá enrolado? Tô não. Entendi. Então, vem me buscar. Tá, velho. Então manda sua localização aí. Vou mandar. Então vai, manda aí que eu vou te buscar então. Tchau. Tchau, beijo. Ai, gente. Tá bom, né? Vamos lá. Vou começar mais um vídeo aí, galera. Já vou pular pra câmera da minha visão de primeira pessoa aí. Vai acompanhando aí que tá começando mais um vídeo novo no canal, né? Vamos lá. Nossa! Ai, que buraco! Vocês viram, galera? Meu Deus do céu! Família, aqui que pega. Isso é hora da pessoa ligar pra gente, velho. Fala a verdade. Olha esse tempo. Olha o céu como que está. São exatamente 5 horas da manhã, cara. Praticamente, né? Já vai dar 5 horas da manhã. Deixa eu abrir essa viseira aqui. Não enxergando nada, velho. Tá chovendo demais aqui no Espírito Santo, família. Na região de vocês tá como? Comenta aí. Muita gente perdendo tudo por causa de alagamento. É triste ver essa situação. Eu creio que tá no Brasil inteiro, não tá só no Espírito Santo não, velho. Quando vem muita chuva, a chuva destrói bastante, né, velho? É triste, família. Comenta aí embaixo aí como que tá na região de vocês, a situação do clima, questão de alagamento. No Espírito Santo aqui tá triste, em várias cidades, várias mesmo. Inclusive até pessoas da minha família, meu pai, meus avós, minha tia, outros tios, tio e tia, tipo assim, várias pessoas da minha família perderam tudo. É triste quando acontece essas coisas, não só porque é familiar, com todo mundo, né, galera? Porque essas paradas, esse evento da natureza assim, é chuva demais. Ou quando acontece alguma coisa, sei lá, mas quando a natureza é mais chuva, né, velho? Cai terra na casa dos outros, é triste, velho. A pessoa perde tudo, às vezes até a vida, pessoas perdem familiares, pessoas queridas, amigos. É fácil não, cara, mas vamos lá. Começando mais um vídeo novo aí, ó. Já se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, ativa as notificações pra não ficar por fora de nada. Véi, na moral, véio, a pessoa depois de um ano me liga 5 horas da manhã, vê se pode. Eu que nem um bobo, tô indo lá ainda, né? Essas amizades minhas eu tô fechado com elas mesmo, tá? Minhas amigas não me valorizam, cara, sério. Sumiu no mapa e do nada aparece. Sei lá, vamos lá, né? Vai que alguma coisa séria. Vamos encostar ali. Vamos passar, tá aberto pra nós, mas esse horário tem que ficar na atividade. Creio eu que é por aqui, se eu não me engano. Nossa, meus pneus tá um pouco vazio, velho. Quase que eu caio numa valeta. Na hora que eu comecei a gravar, eu fui olhar ver se a câmera tava gravando. Estampei em cima de um buracão sinistro, família. Pra você ver o que a chuva tá fazendo aqui. Até BR ficou interditada aqui, porque tipo, abriu um rio assim na frente, caiu, tá ligado? Tá sinistro aqui esse período de chuva, tá? Ai, deixa eu ver se eu tô chegando. Peraí. É, por aqui. Na próxima rua. Olha o tempinho chuvoso, clima friozinho. Será que eu posso virar pra direita aqui? Acho que pode, né? E cadê a pessoa, gente? Tá na rua certa? Nossa, que frio. É isso aqui mesmo.
Nossa, tá frio demais. É aonde? Acho que é voltando. Calma lá, galerinha. Daqui a pouco eu tô sem internet. Grita. Acabou minha internet, agora ferrou. Tá vendo? Isso que é foda. Aqui pra frente. Vou encostar aqui, peraí. Pelo amor de Deus, cara, para de graça. Sai fora vocês. Oi. Gente, pra que isso? Ó, podia ser a gente, mas você não colabora. 5 horas da manhã, no meio da rua. Só nas aventuras. Mas você não colabora, né, bebê? Gente, nossa, eu odeio ficar esperando. Se estiver fazendo hora com minha cara ainda, vai fazer bem feito, porque 5 horas da manhã, no clima chuvoso desse, fazer o bacana ficar esperando aqui e não aparecer, filho. Tô falando. Até que enfim, velho. Olha só. Não, vou ter que dar uma gastada. Não sei. É. Eu tava parado ali um bom tempão, né? Você não tem vergonha essa cara sua, não é? Você me ligar às 5 horas da manhã, cara, vem aqui, não foge não. Vem aqui pra frente. Hã? Pera aí, pô. Tudo bem? Saudades? Quanto tempo? Como é que você tá? Tá bem? Tô bem. E você, tá bem? Agora eu tô bem, pô. Fiquei até preocupado com você. Eu falei, a Evelyn deve ter acontecido algum acidente. Alguma coisa, ficou trancada pro lado de fora de casa. Não tô em casa, Nath. Pois é, ficou sem a chave de casa, no mínimo, né, Evelyn? Não tô em casa. Pois é, então o que aconteceu, cara? Ah, eu só vim beber e curtir. Acabou cedo, agora eu vou lá pra casa. Do nada, assim. É, deu saudade. Não posso ligar, não? Segura aqui, vem cá. Pode, pô. Por que não? Eu, hein? Segura aí, então. Ai, você gasta errado, hein, velho. Pronto, sobe aí. Você vai ter que levar o celular aí também, que eu tô... Senão vai cair. Na moral mesmo. Fazer o que, né? Vou mostrar a calcinha tudo. Só você ficar bem coladinho aqui que não mostra, não. Vai molhar sua bunda também. Vai molhar sua bunda um pouquinho, eu acho, também. Então vamos, bora. Ai, minha orelha. Nossa, você vai... Quem ficar aí atrás aí vai andar até mais devagar. Colado na hora, tia. Segura. Segura.